pira Neymar. A pira Neymar. Ô, Teste, tem suspeita de alguém? Ah, era você! Era você! É o seguinte, gente. Quem que era, Heitor? O mozão, o mozão puxou o grampeador na minha cara e reportaram o corpo, é o seguinte, velho. Ó, a gente tava junto. Não puxei, não.